Você sabe muito bem o que aconteceu. Ah, eu surgi. Fruto da memória do que um dia morreu. Foi bem aqui. Cinco crianças nada ficaram nesse inferno. Suas almas aprisionadas. O coelho amarelo. Foi ele que tudo causou. Memória, agonia. Presas nesse lugar. Fizeram ele retornar. Uma anomalia. Você volta pra encontrar seu pai. Não vai voltar. Tente aceitar que o coelho amarelo está vindo te buscar. Não pode escapar. Necromancia. Sua agonia é o que me faz retornar. Senhor Coelho Amarelo, o que essa faca em suas mãos? Na sua casa tá escondida. Quem vai acreditar em você? Não vai. Essa noite não vai para a pizzaria. Porque o coelho ainda está com o seu pai. Noite após noite se retorna. A fé te mantém e a agonia não me deixa embora. As crianças que salvou, sinto muito, são só memórias. O que você vai fazer agora? Quinta noite acontece. São cinco noites. Cinco noites que cê tá aqui na frente. O seu pai tá preso com o assassino. Até onde vai a coragem do menino? Uou. O coelho amarelo está pra te pegar. Criancinhas, venham com o seu amigo. Não vai escapar. Sabe o que eu quero? Saciar o desejo de matar. Sua agonia, o que me faz retornar.